Tia, com prazer que quero apresentar a vocês a Beatriz e a Maria Eduarda. Essas meninas que na noite de hoje vêm somar com todo o pessoal da escola de dança aqui do Clube de Campo num evento em prol da Associação Bragantina de Combate ao Câncer, ABCC. Em comemoração ao mês de outubro, ao mês Outubro Rosa, esse mês tão importante que deve significar a você, mulher, todos os dias do ano, essa conscientização da necessidade da prevenção, dos cuidados especiais. E que vão falar pra gente, né, minha linda? Como é que foi para você estar se apresentando num evento como esse, mostrando o seu talento, né, para todos os que estiveram aqui presentes e todos que vão vê-la agora através do nosso programa, num evento tão importante voltado para uma instituição tão séria da nossa cidade, né? Bom, eu achei muito legal porque era beneficente, ajuda os outros, e então vale a pena dançar por isso. E sempre é bom dançar, né? Por todos os motivos, principalmente por um tão nobre assim, né, Beatriz? É, eu adoro dançar. E há quanto tempo você pratica a dança do bem? Eu comecei esse ano, mas antes eu já praticava assim, não em dançar em festivais, mas eu dançava mais na classe mesmo, né? E parabéns, tá aprendendo direitinho. E a Maria Eduarda que vai falar pra gente também, né? Há quanto tempo você pratica dança, Maria Eduarda? Eu entrei esse ano na dança do ventre, mas eu já sabia algumas coisas porque a minha tia faz aula de dança do ventre, é professora desde pequena. Então ela me ensinava algumas coisas bem antes de eu entrar esse ano. E o que você achou desse festival? O que você achou da organização desse evento tão importante, né? Que acima de tudo, além de podermos desfrutar de momentos tão agradáveis que foi ver vocês se apresentando, bem como todas as que se apresentaram, né? Está praticando isso por uma causa tão nobre que é angariar recursos para a ABCC. Eu achei muito bom porque além de dançar, que é uma coisa que eu gosto muito, a gente está ajudando algumas pessoas, né? E é bom saber da contribuição de várias pessoas que estão ajudando. Então, eu achei também a organização muito boa. E o festival foi incrível. Que bom. Parabéns por essa conscientização de vocês, da necessidade de todos nós participarmos, de alguma forma, em todas as instituições de nossa cidade. Que possamos sempre ajudar a todas, né? Porque cada uma delas presta um trabalho muito importante para jovens, para crianças, para adolescentes, para pessoas que estão se convalescendo. E de pessoas assim que a nossa sociedade é feita, com esse espírito já participativo, com essa conscientização de ajudar aos próximos. Beatriz, Maria Eduarda, na noite da dança do ventre, aqui no Clube de Campo, em prol da ABCC. E com prazer quero apresentar a vocês a jovem e bela Patrícia, também presente nessa noite, também prestigiando a ABCC, também mostrando o seu talento e sua vocação para essa dança tão bonita e sensual, que é a dança do ventre, que vai falar para a gente, né, Patrícia? Gostou da apresentação? Gostou da noite? Gostei. O que mais foi significativo para você hoje? Ah, é que dançar é muito bom. É, você gosta? Faz tempo que você está praticando essa dança? Faz. E como é bom você poder se apresentar, praticar aquilo que você gosta e ainda ajudar uma instituição tão importante como a Associação Bragantina de Combate ao Câncer, né? Que foi a grande beneficiária dessa noite com tudo que vocês ajudaram a arrecadar a ela, não é? Uhum. E que bom que você cresça sempre com essa visão, com esse espírito, que você sempre possa ter esse olhar importante para todas as instituições da nossa cidade e continue dançando, que você dança muito bem, viu? Obrigada. Patrícia, presente na grande noite da terceira edição da Dança do Ventre, aqui no Clube de Campo. We'll be right back.
E é com prazer que eu tenho ao meu lado a jovem Lorena, professora de dança do ventre aqui no Clube de Campo, que esse ano, juntamente com suas amigas, resolveu organizar esse Festival da Dança do Ventre para arrecadar e angariar fundos para a BCC, essa instituição tão séria de nossa cidade, que luta pela prevenção, pela erradicação e, acima de tudo, pelos cuidados, pelo amparo e pelo aconchego aos portadores de câncer. Independe de sexo, de idade, de condição social. Aquelas portas sempre muito abertas para acolher e amparar a todos. E que vai falar para a gente, né, Lorena, desse gesto tão nobre, desse ato tão bonito de vocês e dessa noite maravilhosa que tivemos o prazer de contemplar aqui e que as amigas e os amigos lá de casa terão o prazer de assistir a partir de agora, né? Obrigada, Orlando, por estar participando aqui conosco, né, fazendo a cobertura deste evento. Bem, essa é a terceira edição do evento, a terceira mostra de dança do ventre de Bragança e região. Então a gente convida dançarinas de toda a região. Inclusive, esse ano nós tivemos a participação especial do dançarino Márcio Mansur. Ele é reconhecido fora do Brasil e dentro do Brasil, dança super bem, vocês vão poder assistir um pouquinho aí no vídeo, uma pessoa super competente, de renome. Então é a terceira edição deste evento, é uma iniciativa minha e das minhas alunas aqui do Clube de Campo, que eu dou aula de dança do ventre aqui no Clube de Campo, dava em outras escolas também, mas atualmente somente aqui. E a gente teve assim a intenção de unir as pessoas deste meio, porque é importante a gente ter união em qualquer classe que seja, né? E principalmente eu falo para elas que melhor do que dançar é poder ajudar. A gente juntando os dois, dançar e ajudar, é melhor ainda. Como é bom fazer o bem, poder ajudar quem precisa. Nem diga, fazer o bem nos faz muito mais bem ainda, né, Lorena? Quando a gente se doa, muito mais se recebe do que se dá, né? E eu fico sempre muito feliz de ver quanto a nossa cidade é rica de pessoas assim como você, de iniciativas próprias de ajudar as instituições, de colaborar com elas, porque afinal de contas é uma luta incansável e incessante em busca de recursos para se manter, para poder manter os seus princípios e aquela finalidade com que foi aberta uma instituição, né? E isso é importante, a junção de todos, principalmente, como você falou, né? Podendo unir o útil ao agradável, fazer um festival como esse, praticarem o que gostam de fazer, que é dançar, principalmente uma dança tão gostosa de se ver como é a dança do ventre, né? Uma dança que, dentro dos princípios do Oriente, ela vem para que as mulheres apresentem aos seus esposos, aos seus maridos, o seu próprio ventre, façam essa dança tão sensual para mostrar a razão maior da fecundação, né? E que bom nós vermos isso aqui nessa noite e principalmente com os princípios que foi criado essa noite. Parabéns pela iniciativa, parabéns a todas as suas alunas que deram um show magnífico. Nós aqui na plateia assistindo só pudemos nos sentir assim muito gratificados por termos vindo nessa noite, prestigiar essa noite e fundamentalmente pelos princípios que regeram essa noite. Parabéns. Obrigada. Obrigada por terem participado aqui conosco mais uma vez. Lorena, organizadora da terceira edição do Festival de Dança do Ventre, aqui no Clube de Campo, em prol da BCC.